Fala rapaziada, sejam bem-vindos a mais um vídeo original do canal. Dessa vez, vamos falar a respeito de redenção nos games. Mais um vídeo estilo documentário para vocês. Postei um sobre violência nos games e vi que bastante gente achou legal, e isso me deixou bem feliz. Dessa vez, vou falar para vocês sobre games tendo a temática redenção como a principal, e também sobre momentos de redenção em games de outras temáticas. Falei no outro vídeo sobre atos variados de violência em diversos games diferentes, e expliquei no que a violência era útil. Vamos explorar mais um elemento muito interessante de plot na cultura popular, a segunda chance de alguém que foi mal um dia. Existem diversos games interessantes pra gente citar, e vocês estão vendo de fundo aí cenas do Red Dead Redemption, que por ter Redemption no nome, muita gente já o associa com a palavra. O 1 e o 2 são jogos muito bons sobre redenção. O 1 conta a história de John Marston e o 2 a história de Arthur Morgan, dois criminosos que já fizeram coisas terríveis na vida, mas passam a entender melhor o mundo e se revoltam contra as gangues. Rapaziada, não esqueçam dos likes e comentários, por favor, pois são elementos que me ajudam muito. Destaco aqui que gravei 100% dos gameplays desse vídeo. Não baixei vídeos de gameplays prontos da internet para ficar narrando por cima. Nem lotei o vídeo de stock footage. Também escrevi o roteiro todo e editei, tudo sozinho. Então deu bastante trabalho. Quanto mais likes, mais recompensador é pra mim. Antes de começar de vez, quero divulgar a Cotique, grupo que cuida de crianças carentes que foram abandonadas pelos pais e possuem deficiência. Link na descrição. Com certeza vale a pena ajudar. Agora, bora lá do início. Aproveitando que comecei a falar de jogo de western, estilo Sergio Leone, lembrei do excelente filme Unforgiven, Os Imperdoáveis, do Clint Eastwood, dirigido e protagonizado por ele. O cara aprendeu bem com o Leone. O filme arrepia a alma e é muito sinistro, um dos melhores filmes do gênero. Aqui acompanhamos William Money, um cara que um dia já foi um criminoso, mas hoje vive o mais de boa possível com seus filhos, criando animais. Precisando de grana, ele aceita a proposta de um cara para caçar uns criminosos. Sim, fazer um trampo de caçador de recompensa. Uma hora as coisas dão errado, seu amigo morre e o cara volta a ser a pessoa terrível que era antes, resultando em uma cena pesadíssima, onde ele entra no bar parecendo a morte e solta a famosa frase: "Você é William Money do Missouri, matador de mulheres e crianças?" "Isso mesmo. Já matei mulher e criança. Já matei quase tudo que anda ou se arrasta. E tô aqui pra matar você, Lilobeu. Pelo que fez com o Ned." As atuações são incríveis e essa dublagem old school é muito boa. O cara não conseguiu manter o padrão entre aspas bonzinho e teve que voltar pelo menos uma vez a ser uma pessoa ruim. É sinistro ver o cara falando sobre as coisas terríveis que ele fazia antigamente. Matou mulheres e crianças. Para ter redenção depois de coisas ultra pesadas assim é realmente complicado, né? Mas para não ficar só nesse exemplo pesado, nesse começo de vídeo, indico para vocês o filme The Shawshank Redemption, Um Sonho de Liberdade. Meu filme preferido de todos os tempos, mano. Top 1, 100%. Sempre que eu assisto esse filme eu me sinto bem. É uma aula de cinema. Emociona, entretém, arrepia e recompensa no final. O filme mostra Andy, um cara que foi condenado injustamente por dois assassinatos. Ele vai preso sem ter cometido nada, só que na prisão ele mantém a esperança e continua planejando sua vida, com a convicção de que sairá desse local um dia. O longa ainda mostra a redenção de Red, interpretado pelo Morgan Freeman aqui, que não acreditava mais em nada e que não conseguiria ter mais uma vida fora das celas. Cara, tem cada diálogo incrível nesse filme, é impressionante. Diálogos que colocam a gente pra cima e que são repletos de verdade. "Mas é aqui que faz sentido. Precisa dela pra não esquecer." "Esquecer?" "Esquecer que há lugares no mundo que não são feitos de pedra. Existe uma coisa dentro que eles não podem alcançar, nem tocar. É sua." "Do que está falando?" "Esperança." The Suffering é um jogaço de terror de praticamente 20 anos atrás, totalmente subestimado. Em questão de ambientação e protagonista, não deve nada a Manhunt, por exemplo, para vocês verem o nível.
Direto, vemos corpos mutilados brutalmente por aí. E o protagonista, que se chama Torque, foi condenado à morte, assim como James Erkest de Manhunt. Diferente de Manhunt, The Suffer, logo de cara, já nos diz porque o protagonista foi condenado à morte. Ele matou sua família. O cara diz que não se lembra de nada, porém, não apresenta tristeza. E além disso, dos três finais do jogo, em dois, ele realmente matou sua família. Macabro, né? No começo do jogo, já tem um diálogo marcante entre os prisioneiros falando sobre o que o Torque fez. E todos os prisioneiros dali são macabros por natureza também. Durante o gameplay, se a gente quiser, podemos cooperar com as autoridades para seguir a história. Mas também somos livres para matar os caras. Nesse gameplay rápido, meu aí, fechei uma porta para o guardião não passar. Ele se voltou contra mim e eu o matei. Torque escuta vozes bizarras na cabeça quando faz algo ruim no gameplay. Dizem que o final canônico é aquele em que ele é inocente. Esse final em que ele é inocente, conhecido como final bom, ainda é bem pesado. Sua família realmente foi destruída, mas não por ele, e sim por uma gangue de criminosos. Torque se sente culpado e extremamente triste, e consegue se comunicar com sua esposa, Carmen, que diz que não quer mais se separar do cara. No além, claro, né? Durante a trama, ele vai seguindo seu caminho na prisão, enfrentando e matando monstros e tentando raciocinar mais a respeito de seu passado, sobre o dia em que tudo aconteceu. Ele se redime na base do sofrimento, passando por um verdadeiro inferno. Falei sobre sofrimento, né? E o nome do jogo é esse, The Suffering. E tem uma conversa com sua esposa falecida, né? Em 2005, uma sequência para esse jogo lançou. The Suffering, Ties That Bind. Aqui na sequência, Torque enfrenta criaturas macabras nas ruas de Baltimore, uma cidade perigosíssima dos Estados Unidos. Rapaziada, aproveitando que citei Manhunt, preciso colocar um tópico pra esse jogo aqui. Eu adoro a duologia Manhunt, mas sempre tem coisa pra falar. Primeiro que vocês sabem que o James Erkest é um cara que já fez muita merda na vida. Foi condenado à morte também, e diferente de The Suffering, Manhunt não tem elementos sobrenaturais. Não tem demônios e monstros estilo Hellraiser por aí, e não tem múltiplos finais. James começa como um cara condenado à morte e termina assim, mas é o seguinte, no dia da execução, ele é retirado das mãos das autoridades para entrar no filme Snuff do Lionel. Em nenhum momento sabemos o que James fez para ser condenado, qual era o trampo dele, etc. Porém, no GTA San Andreas, vemos que a foto do cara pode ser vista na delegacia de Las Venturas. E como Manhunt e GTA se passam no mesmo universo, dá a entender que em 1992, James estava por Las Venturas fazendo algo. E tipo, olha que sinistro. Segundo Kamikatsu, um administrador competente e eficiente da Wiki do GTA, existe um NPC por San Andreas, mais especificamente em Las Venturas, que teve como base o James Erkest. Dá pra perceber que além de parecer a versão beta do Cash, é um pouco mais novo do que o visto no Manhunt, compatível com a teoria de esse taxista ser o James Cash mais novo em Las Venturas, e nas costas ele tem uma tatuagem de cifrão fazendo alusão ao Cash, dinheiro, de James Erkest, sobrenome do cara. Provavelmente, nessa época, ele tinha deixado o crime para ir trabalhar como taxista, até ser pego uns anos depois e ir pro corredor da morte. E mesmo assim, depois dos eventos de Manhunt 1, não sabemos o paradeiro de James. Ele termina a história vivo, mas não sabemos onde. Ele vai para onde? Sabemos que ele não mata inocentes no Manhunt 1, diferente do Leo Casper em Manhunt 2, e ainda defende sua família, o salvando das armadilhas do Lionel. Será que ele foi buscar paz, vivendo em um lugar bem longe dali? Lembrando que no universo 3D mesmo teve um protagonista que aparentemente foi pra Colômbia, mano. No caso, Mike do GTA Advance. Lá no Manhunt 2, na fase Assassination, dá pra ver uma obra sendo feita com a placa JC and Sons Construction, né? Alguns tiveram a teoria de que esse JC aí é de James Erkest e que o cara foi trabalhar liderando numa construtora depois dos eventos do jogo, mas obviamente nada foi confirmado até hoje. Vai que a Rob, a jornalista que ajuda o Cash, tenha livrado a cara dele, né? Sei lá, não dá pra saber. Se não, JC de James Erkest, no nome de uma empresa, é exposição demais, né? Manhunt 2 pode ser menos mórbido e macabro que o 1, mas é muito mais sanguinário e selvagem. Aqui, a saga deixa filmes snuff um pouco de lado e coloca conspirações e experiências sádicas. Nosso protagonista, Daniel Lamb,
matou sua esposa, e seus filhos foram desaparecidos durante a trama. Embora tenham falado que as crianças ficaram bem, né? O cara não se lembra de absolutamente nada, mas em algumas partes do jogo, tem algumas visões muito sinistras de sua família, que aparecem praticamente como assombrações mesmo. Com o passar do jogo, vamos passando os mais diversos cenários em busca de respostas sobre o passado do protagonista, mas um cara chamado Leo Casper foi implementado na mente de Daniel como parte de uma experiência sinistra. Esse cara é o diabo no ombro esquerdo de Daniel, influencia o cara a matar com crueldade. Na reta final, descobrimos que Daniel realmente matou sua esposa, só que com um corpo controlado pelo Leo Casper, porque sim, ele pode tomar conta do corpo do Daniel de vez em quando. A última fase do nosso gameplay pode variar de acordo com o nosso desempenho, né? Tem um final ruim, a Release Therapy, onde Leo Casper toma conta da mente de Daniel e acaba a história, mas tem um final bom, ou melhor, entre aspas bom, né? Daniel enfrenta sua segunda personalidade, se livra de Leo Casper e foge para algum lugar desconhecido, depois de entregar finalmente paz para sua esposa falecida. O cara se arrepende brutalmente de ter participado do Projeto, uma organização científica que faz experiências macabras em humanos e animais, e de ter aceitado tudo que aceitou. Sim, ele fez parte das pessoas que o querem morto durante a trama, mano. Ele fez parte do grupo que colocou uma personalidade alternativa nele, que o fez assassinar sua própria esposa. No final bom, ele enfrenta o Leo Casper, se livra de vez do Projeto, lamenta por sua esposa e vai embora com outra identidade. Seu nome vira David Joyner no final. No caminho, claramente ele deixou para trás diversos cadáveres dos grandes vilões. Sabiam que existe uma teoria que indica que o Zero lá do GTA San Andreas é o Daniel Lamb mais novo antes de supostamente alterar o nome? Isso porque o cara realmente parece o Daniel mais novo. E na lore sabemos que Daniel Lamb estudou em San Fierro. Zero fica em San Fierro e é uma pessoa inteligente, né? Engraçado é que na loja do Zero tem action figures do Manhunt 1. Um dos easter eggs mais conhecidos da história dos games. Donkey Kong é uma saga muito divertida, mano. É sempre muito legal jogar o DK Country. E a franquia tá aí na indústria há diversas décadas já. Kong é um dos personagens mais famosos do mundo dos games. Em 1981, o mundo conheceu o jogo Donkey Kong. Clássico onde Mario faz de tudo para salvar Pauline, uma das personagens mais esquecidas da Nintendo, creio. Nesse game, Donkey Kong é uma criatura do mal, joga itens no mar enquanto mantém Pauline sequestrada. O pior é que esse jogo de mais de 40 anos continua divertido até hoje. Por isso que eu digo, mesmo sem história ou com uma história simples, se o gameplay for legal, o jogo vale a pena. Não adianta ter uma história incrível com um gameplay ruim. Bom, isso foi em 1981. Lá, Donkey Kong era do mal. Porém, hoje em dia ele é um personagem do bem, um herói da Nintendo e amigo do Mario, o que é muito interessante. Mudou sua conduta, só que aí vem o pequeno plot twist, né? Donkey Kong é, de certa forma, um título, né? Ou não, aquele Donkey Kong do primeiro jogo é o vô do Donkey Kong que conhecemos hoje em dia, é o Crank Kong. No jogo original, ele que sequestra Pauline e atazana a vida do Mario, que na época era o Jumpman. Depois teve um jogo onde o Mario sequestra o Kong, né? E o filho, Donkey Kong Jr., vai atrás. Esse Donkey Kong Jr. aí é o pai do Kong que conhecemos hoje em dia. De qualquer maneira, Crank virou um personagem bom também. Largou os sequestros e passou a dar dicas úteis para aventureiros. Não faz mais maldades. E o Donkey Kong atual é um herói gente fina também que sempre ajuda os outros e faz alianças com diversos animais diferentes nas aventuras. O filme do Super Mario é muito legal. Muitos críticos de cinema deram um chilique por causa do filme, de maneira totalmente boba, né? O filme diverte pra caramba e tá cheio de fanservice, é simplesmente muito legal. E o final ainda é um excelente cliffhanger por causa do Yoshi, né? Aqui no filme, o Kong começa como um rival do Mario, mas também se redime e ajuda o protagonista. No fim da trama, eles são amigos. Sonic é muito legal. Ótima saga e ótimo personagem. Sonic 3 e Knuckles mostra uma história muito interessante de redenção, mano. Pelo que vi, Sonic 3 e Sonic e Knuckles são totalmente interligados, né? Digo interligados mesmo, não apenas porque fazem parte do mesmo canon, mas porque foram produzidos como um único jogo apenas. Cara, uma coisa que acho engraçado que não vejo ninguém comentando é que na lore de Sonic existe o Ovo da Morte, paródia da Estrela da Morte do Star Wars. No fim do Sonic 2, vemos o Death Egg caindo. Aqui no 3, Eggman trabalha em suas novas coisas de vilão no novo arquipélago. E também troca ideia com um personagem chamado Knuckles, o que muitos chamavam de Sonic Vermelho antigamente. Ele convence Knuckles a atrapalhar a vida de Sonic, e aqui Knuckles é realmente um baita vilão, até a página 2. Em certa parte da história, Knuckles para de ajudar o Eggman e se junta ao Sonic.
Hoje em dia os dois são bons amigos. Hoje em dia temos filmes do Sonic que são bem legais. E aquele easter egg no filme do Tico e Teco, né? Que é um filmaço, na minha opinião. Cara, assistia demais o desenho do Tico e Teco. Mano, já assistiram um desenho do Sonic? Passava naquela Fox Kids, que depois virou Jetix, né? Não lembro em qual era da emissora passava o desenho, mas ele era muito top. Esse, Músculo Total, Monster Rancher, Digimon, Goosebumps, só programa top ali naquele canal. Em Assassin's Creed Black Flag, vemos o cotidiano de Edward, um cara que já cometeu muitas coisas questionáveis em sua jornada. Porém, tem um ponto na história totalmente emocionante que mostra o reconhecimento do cara, né, pelos seus erros, e se arrependendo da pessoa que virou. Uma pessoa totalmente rica e conquistadora, só que sem pessoas ao redor. Sem pessoas o amando. Ou no mínimo se preocupando com ele. Essa cena com a trilha sonora incrível de fundo é algo sublime. Esse Assassin's Creed é o meu preferido. Não vejo defeitos nesse jogo, mano. Bom demais. Melhor jogo de pirata até hoje, na minha opinião. A partir dessa parte da história, as coisas mudam para Edward. É interessante ver uma obra em que a narrativa é boa o suficiente para a produção estar totalmente segura de que uma mensagem será passada, mesmo que bem distante no gameplay, e que os players vão entender. Vocês conseguem destacar outros momentos interessantes de redenção na saga Assassin's Creed? Bully, clássico do Play 2 que depois foi para a sétima geração, é um jogaço. Joguei demais na década atrasada, na época em que o game estava em alta e não existia edição aprimorada. Tem uma molecada que se desespera de raiva quando falo sobre a teoria de Jimmy ser a versão mais nova do James Cash do Manhunt. Porque Bully é um jogo anacrônico e não nos fala ao certo a época em que se passa, e Jimmy se chama James, e tem uma aparência similar à do James Cash mesmo. Independente disso, Bully em si, o jogo propriamente dito, é uma história legal de redenção. Jimmy começa como um garoto delinquente, totalmente problemático, com uma família disfuncional, só que com o passar do tempo vai criando jeito, vai fazendo amizades e lutando contra o bullying. No gameplay, ele briga bastante, mas seguindo a história, ele vai parando de entrar nas confusões e ficando de boa com as pessoas, ganhando respeito de várias tribos. A história vai passando e o quarto do Jimmy lá na escola vai lotando de memórias, itens de lembrança de momentos importantes de sua aventura. A nova geração gosta pra caramba desse jogo, mas nunca vão saber como foi a época do lançamento. Foi algo extremamente surpreendente. Que jogaço. Geral falava dele em tudo quanto é canto. Left 4 Dead é um jogaço da Valve. Na verdade, a Valve não tem jogo medíocre, e a empresa nunca seguiu a agendinha. Também nunca deu chilique em redes sociais ou acatou opiniões de adolescentes chiliquentos de 14 ou 15 anos. Em Left 4 Dead temos Francis, um ex-integrante de gangue. O cara está sempre bravo e seu passado foi repleto de crimes. O cara já foi ladrão e costumava agredir pessoas. Quando o apocalipse zumbi começou, a primeira coisa que Francis pensou foi que dava pra fazer de tudo sem a lei ser aplicada. O cara já pensou em cometer mais crimes, porém perdeu seus amigos e as coisas começaram a ficar mais complicadas. Com zumbis por todo lado e junto com mais três pessoas, Louis, Bill e Zoe, Francis passou a cooperar para sobreviver. Com o passar do tempo, ele foi gerando uma amizade com o pessoal e não sacaneava mais as pessoas, né? O apocalipse fez o cara começar a virar gente. No Left 4 Dead 2, onde os sobreviventes dos dois jogos interagem entre eles, vemos que Francis e Ellie se entendem. Mais um exemplo legal de cooperação. No 2 ainda, temos o Mick, um vigarista. O cara aparentemente roubava de tudo por aí e sacaneava os outros. Um de seus diálogos indica que ele foi preso e proibido de usar armas de fogo. Na história, vemos que ele começa não confiando nos outros. O cara não confia em ninguém, é pessimista e grosso com os outros, mas a trama vai passando e ele vai ficando mais legal, cooperando bastante com seus companheiros. Acredito que em um possível pós-apocalipse, Francis e Nick seriam pessoas melhores do que eram antigamente. Continuando aqui com a Valve, Half-Life 2 é meu jogo preferido, acho tudo nele incrível. A trama é sensacional, os personagens principais são carismáticos, os vilões detestáveis, os gráficos continuam bons até hoje, o gameplay é incrível, as ambientações são muito bem feitas, a trilha sonora é ótima, etc. Dá pra ficar um tempão elogiando esse jogo. Rende muitas horas de gameplay, é ótimo pra mim, já que curto jogos grandes. Tem uma personagem no game que interage algumas vezes com o protagonista, Gordon Freeman, chamada Judith Mossman. Quando a conhecemos na história, ela é amiga do Eli, o grande cientista amigo de Gordon. Mossman é uma cientista e já mostrava um grande talento antes dos eventos de Black Mesa. Tudo vai parecendo bem na história, até descobrirmos que Mossman já trabalhava um tempo para o Wallace Breen, o grande vilão de Half-Life 2.
Enquanto ela se fazia de boazinha na resistência, trabalhava escondida por Bryn, mano, o ser humano representante da Terra que troca ideia com os Combine, os alienígenas que transformaram o planeta Terra em uma enorme Coreia do Norte. Tipo, jogando pela primeira vez, sem spoiler, é um grande choque, porque ela leva a gente pra falar com Eli, trata bem todo mundo, e do nada isso? Sinistro. Só que é o seguinte, em alguns momentos vemos a moça se arrependendo profundamente, ficando triste pelos atos que cometeu, pela traição agressiva que colocava em jogo não apenas as pessoas que confiavam em sua pessoa, mas também todos os seres esperançosos que lutavam por uma terra melhor. Em certa parte, ela se volta contra os Combine e vai totalmente pro lado da resistência, até salvando o protagonista, se entendendo com a Alyx. É um arco de redenção bem interessante e pouco comentado, ao meu ver. Cara, tem tanta coisa na lore de Half-Life que dá pra fazer um vídeo de várias e várias horas a respeito. Meu Resident Evil preferido de todos os tempos é o 3, Nemesis, dos anos 90. Joguei demais no Play 1 e ainda gosto de jogar hoje em dia. O jogo não enjoa, diverte, intriga e o photo replay é muito bom. O 4 não chega aos pés desse jogo, você esperneando aí ou não. Aqui temos o personagem Mikhail. Mikhail Victor foi um militar comunista da época da União Soviética. Nos eventos de Resident Evil, o cara trabalha para Umbrella, a empresa responsável pelo apocalipse zumbi macabro visto na lore. O pessoal da empresa, como todos sabem, criou armas biológicas, né, responsáveis pela destruição de grande parte da civilização. O cara é comunista, foi militar soviético e passou a trabalhar para a empresa responsável por acabar com grande parte da vida na Terra, mano. Só coisa ruim. Em uma parte de Resident Evil 3, Jill e Carlos vão embora de trem para buscar socorro na Torre do Relógio, só que Nemesis invade o transporte. Nessa parte, Mikhail, com toda adrenalina e raiva, luta sozinho contra um monstro. Jill e Carlos vão pro vagão principal e Mikhail comete suicídio. O cara usa sua última carta na manga. A granada. Se explode para ferir o máximo possível Nemesis também. O fim desse soldado barra pesada ajudou Jill e Carlos em suas jornadas e ainda machucou o monstro principal da história. Mikhail teve sua redenção. Cara, Resident Evil tem diversos momentos onde pessoas que fazem coisas questionáveis pro lado do mal acabam ajudando o lado do bem. A Ada, na história do Leon, direto trabalha a favor do lado errado, mas várias vezes ajuda o protagonista também. Ela tem um karma neutro, digamos assim. Kratos é um dos personagens mais famosos do mundo dos games. Os games originais, lá da sexta geração, eram extremamente violentos e Kratos é um personagem agressivo e impiedoso. Os primeiros games mostram uma história de vingança e entendemos as motivações do cara, mas durante sua trajetória, ele causa dor e morte de muita gente que não tem nada a ver. No primeiro jogo, tem um pessoal que pede ajuda pra ele e ele nega, por exemplo, né, enquanto as pessoas são mortas. Os primeiros jogos são bons hack and slashes, embora eu ache que o 3 não é o melhor do gênero de sua geração. Eu prefiro Dante's Inferno e Ninja Gaiden 2. Cara, o God of War 2018 é bem diferente. Claramente foi feito para a nova geração de players, uma geração mais sensível. Nesse jogo, Kratos viaja com seu filho através dos nove reinos para espalhar as cinzas de sua falecida esposa no topo da montanha mais alta de Midgard. Tudo é muito poético, cheio de picuinhas, mas é canônico. É considerado um soft reboot, né? Muda bastante o estilo de jogo e também a ambientação e aparência do personagem principal. Porém, faz parte da mesma história ainda. Aqui, Kratos é muito mais tolerante e faz de tudo para dar bons exemplos ao garoto. Na época do Play 2, não dava para imaginar Kratos fazendo tarefas do cotidiano com toda a calma do mundo, né? Existe um pequeno debate a respeito da redenção de Kratos. Ele, de fato, não é mais o brucutu da sexta geração e virou uma pessoa mais tolerante. Porém, a história não foi apagada. Ele causou dor, sofrimento e morte. Feriu pessoas inocentes também, né? Tem coisas que a gente consegue relevar. Tem coisas mais fáceis para buscar se redimir. Agora, causar dor física extrema e assassinatos em massa é demais. Lembrando que Kratos fez tudo o que fez de maneira consciente e matou até mulheres que não tinham nada a ver com sua missão pessoal. Talvez ele até tenha se arrependido depois de muito tempo e tenha passado um bom tempo tentando melhorar. Mas não dá para dar ao mundo uma recuperação sobre o que ele subtraiu. Ele não se arrependeu no primeiro assassinato de inocente, nem no segundo e nem no terceiro assassinato. Ele não teve o bom senso de parar no começo. De qualquer maneira, muita gente realmente acredita que não tem como o cara ter sua redenção, a não ser que ele morra em frente a algo no além da vida. Mas também que o cara aceitou isso. Aceitou que não dá para se redimir, mas dá para ser uma pessoa melhor até o fim. E é isso que vai fazer, né? Buscar o melhor. Algo estilo William, do Unforgiven mesmo.
Talvez, se desse uma opção pro cara voltar atrás e mandar algumas coisas ou trazer pessoas de volta, ele faria o certo. E sim, Kratos, canonicamente, já morreu várias vezes na saga, mano. Mas assim como Chuck, ele sempre volta. Pode atirar em mim! Depois eu volto! Eu sempre volto! Só que morrer é ruim demais. Rapaziada, pra quem curte God of War, dá uma olhada nesse trecho de uma música feita com inteligência artificial lá do canal GameStart. Top demais, né? Vou deixar os links deles na descrição. Super Mario RPG Legend of the Seven Stars é um ótimo jogo de aventura. Subestimado, na minha opinião. É um RPG muito divertido, ambientado no universo do Mario. Os gráficos são muito legais para a época e o começo é bem intrigante e chamativo. Vale a pena conferir essa obra pouco comentada da franquia. Aqui, quando Mario vai para o território do Bowser para salvar a princesa mais uma vez, uma espada gigante feita pelo vilão Smith cai e manda Mario, a princesa e o Bowser pelos ares para partes separadas do mundo. Geralmente, o Bowser tira onda com Mario, zoando o cara e sempre sequestra sua princesa. É um dos vilões mais conhecidos da cultura popular. Porém, em certa parte da história desse jogo, os dois personagens, né, o herói e o monstro sequestrador, se juntam. Eles formam uma dupla contra o Smith e seguem juntos em uma parte interessante da aventura. Em algumas ocasiões em que Bowser ganha a oportunidade de trair Mario, ele não faz. Ele contribui na missão até o fim. Claro que em games posteriores ele continua como vilão, mas aqui foi interessante ver esse elemento. Não é muito bem uma redenção, e sim uma junção surpresa, mas achei legal pra citar aqui, né? Já que Bowser reconhece o herói que Mario é. E Mario reconhece quanto Bowser pode ser bom. Inesperado pra caramba, né? Mario e Bowser lutando juntos por um objetivo em comum. Mais inesperado que isso, só a morte do DiCaprio e os infiltrados, mano. Enfim, o jogo é muito bom, cara. Recomendo pra vocês. É divertido e rende umas boas horas de gameplay. Tem o Toad no começo, né? As aventuras entre mapas diferentes, com atmosferas variadas e tudo mais. Um jogo legal e excêntrico de ação, com uma trama bem pesada e personagens sinistros, é Kane Lynch Deadman. Subestimado e esquecido. Cara, nesse jogo acompanhamos a história de Kane e seu colega Lynch. Kane é um gangster barra pesada e Lynch é um psicopata sádico. Os dois foram condenados à morte. Já começa aí, né? Lynch, inclusive, matou a própria esposa e não mostra arrependimento, tipo o personagem do Brad Pitt no Era Uma Vez em Hollywood. Só que lá todo mundo gosta dele. É engraçado como personagens que cometeram as mesmas atrocidades garantem reações diferentes dos públicos. Lynch é uma versão mais brutal e sádica do Trevor do GTA V, e isso é dizer muita coisa. E Lynch veio ainda antes, né? Enfim, os dois personagens principais foram condenados à morte por homicídios. Porém, o plot principal envolve Kane e seu remorso. Logo no começo do jogo, ele faz uma mensagem para sua filha, indicando como se sente mal por não estar com ela. Ele ama genuinamente a garota e sente um remorso grande, né, referente ao que fez e por não ter dado atenção para sua filha. Em uma transferência no veículo das autoridades, um grupo criminoso acerta o carro, né, e Kane escapa da polícia. A partir daí, ele precisa passar por uma grande jornada sangrenta em busca de dinheiro para um grupo criminoso que o acusa de traição, o The Seven. Se Kane não fazer o que os caras pedem na trama, cara, durante o gameplay, durante o jogo e tal, sua família morre. E olha que o filho do cara já tinha falecido há um tempo atrás. Na história, Kane mostra um remorso pesado e enfrenta criminosos muito agressivos para buscar paz e poder dar algum reconhecimento para sua filha. Não podemos dizer que é uma redenção completa, porque no começo do jogo mesmo, ele mata vários policiais. Mas creio que o cara parou de se importar com a própria vida e reconheceu as merdas que fez. O jogo ganhou uma sequência cheia de ação também. Dangerous Chris é um jogo indie simples e meio desconhecido, mas tem uma ideia interessante. Primeiro que jogamos com um cara chamado Chris, e ele aparentemente trabalhava no crime, pois de alguma maneira sua família se envolveu com uma gangue chinesa. Essa gangue chinesa, sob comando do líder, conhecido apenas como O Chinês, destruiu a família do protagonista. Durante a história e o gameplay, Chris caminha pelas ruas em busca de respostas, e também vingança e redenção. A ideia é interessante, o protagonista misterioso é legal e eu gosto de jogos top-down, tanto que um dos meus GTAs preferidos é o 2. Porém, o gameplay aqui não flui muito bem.
E o jogo é bem curto. Não dá pra reclamar muito, já que o jogo não custa nem 5 reais. O objetivo de Chris é claro, matar o líder da gangue e quem estiver em seu caminho para impedir as ações. Aqui vemos que se o cara realmente se envolvia em crimes pesados antigamente, ele não compactua mais com isso, já que se a gente atirar em um inocente na rua, o jogo dá game over. Ashira é uma das personagens menos comentadas da franquia Mortal Kombat. Entrou no Deception, um dos mais legais da sexta geração. Esse e o Shaolin Monks eram os melhores da época do Play 2. O Deadly Aliens também foi marcante, ainda mais pela música do Adema. Cara, Ashira fez parte da Irmandade das Sombras. Ela cometia maldades, fazia parte de um clã maligno. Um dia ela simplesmente raciocinou e recusou as ordens do líder Quan Chi. E como castigo, começou a ser perseguida por uma pessoa do mesmo clã. Algum assassino da Irmandade. Ashira fugia, recusando a fazer parte do grupo novamente. E no meio da jornada, encontrou a espada Chris. Essa espada é sagrada. Quando Ashira matava inimigos malignos, essa espada ia a purificando aos poucos. Tornando a lutadora um ser melhor. Essa parte da lore é muito interessante, né? Porque algo realmente tocou o coração da personagem. Ela não chegou a passar por um desastre em sua vida antes. Ela simplesmente mudou de lado. Antes da espada purificadora estar em suas mãos, ela tinha mudado a conduta já. Sei que a personagem está no Mortal Kombat 1 também, ou da nova geração, claro. Mas não acompanha a saga até um tempo. Não sei dizer como a personagem está hoje em dia. Blood Dragon é uma ótima expansão, mano. Uma surpresa muito legal para os players de Far Cry 3, que já é um jogaço. Um dos games que eu mais joguei no Xbox 360. Se tem dois games de mundo aberto bons pra caramba, e joguei tanto quanto GTA V naquela geração, são Just Cause 2 e Far Cry 3. Aqui em Blood Dragon, temos uma grande homenagem ao cinemão oitentista que todo mundo curte. Temos um futuro distópico, um protagonista badass, muita ação, e uma trilha sonora extraordinária. Uma mídia bacana que fez algo assim também é Kung Fury. Quem aí lembra desse média-metragem? Escuta a música tema até hoje de vez em quando. Nessa expansão, controlamos o Sargento Rex, um Cyber Commando, um soldado barra pesada que mandam quando o bicho pega de verdade. O cara é badass e ao mesmo tempo humilde, já que nunca aceita levar sozinho crédito por suas missões. Com o passar da história, entendemos que o tempo todo lutamos contra o Ike Sloan, o ex-comandante de Rex. Ou seja, Rex se volta contra o cara que o ensinou muita coisa, pois seus planos de guerra são totalmente macabros e inaceitáveis. Obviamente, no fim da história, como todo bom clichê oitentista, Rex mata o Ike, concluindo sua missão. Ainda pretendo trazer um vídeo inteiro dedicado a Blood Dragon aqui pro canal. Ah, destaco aqui que ganhei esse jogo de presente na Steam, do inscrito Mr. Nest. Novamente, obrigado, mano. Rapaziada, sei que existem mais exemplos interessantes de redenção dentro dos games, mas acho que consegui passar o que eu planejava. Não esqueçam de comentar mais exemplos também. Dependendo do feedback desse vídeo, posso fazer uma parte 2. Para quem curte filmes de ação à moda antiga, sem picuinha e sem agendinha geração Twitter, recomendo o filme Matador de Aluguel, que lançou recentemente. É um remake de um filme clássico, mas gostei bastante. No filme acompanhamos um ex-lutador que matou uma pessoa no octógono. Muito tempo se passou e o cara está totalmente assombrado pelo seu passado, mas tenta ser uma pessoa melhor, ajudando pessoas de uma pacata vizinhança a combater uma gangue de motoqueiros violentos. Tem aquele clichêzão anos 80 da hora, bastante pancadaria e muita música boa. É um filme legal sobre remorso e redenção. Rapaziada, aqui agradeço os últimos donates que recebi. Obrigado Roxo900 pelo valeu demais. Obrigado por ajudar a valorizar meu canal, mano. Esse recurso me ajuda muito. Pablo Bastos pelo donate e pela mensagem. Obrigado por assistir os vídeos, mano. Obrigado Guilherme Moreira também por outro valeu demais. Tamo junto, pessoal. Obrigado por todo o suporte. Os próximos donates já serão agradecidos no próximo vídeo, que já está sendo muito bem trabalhado e lançará em breve. Quem puder virar membro vai me ajudar bastante também. Lembrando que membros assistem os vídeos novos com antecedência. Até a próxima, rapaziada, e fui.